Nossa, isso, galera, mano? tem um cara na contramão, cuidado! Fala galera, beleza? Estamos aqui de volta no GTA V para mais um encontro, hoje aqui de bicicleta, como vocês mais votaram no último vídeo. E de bicicleta aqui, mountain bike. Também tá comigo aqui o Canário e o Lipe. E aí, pessoal, beleza? E aí, galera? É o seguinte, pessoal, hoje a gente vai fazer uma coisa diferente. Antes de mais nada, a gente vai ir para uma loja de roupa, porque tá todo mundo descaracterizado, inclusive eu. A gente vai se caracterizar para esse encontro, beleza? Eu tenho acho que 16 pessoas aqui. Minha nossa, então bora? Posso fazer a frente aqui? Ó o cara, velho. Que isso? Sai da minha bike, mano. O cara ficou em cima de mim. Ele bugou. Sai daí. Bora, eu vou puxar o bonde aqui, ó. Meu Deus do céu, a gente tá numa pracinha bem bonitinha que nem deu pra ver, velho. Agora já era. Meu Deus, velho, quanta gente. Nossa. Olha que loucura. Caraca. Velho, tá parecendo que a gente tá numa corrida aqui, ó. Aí eu fui, ó. A galera não quer respeitar. Ó, vamos que vamos. Vamos correr pra ficar bem lá na frente. Boys, lá. Cara, eu marquei uma lá na frente, não sei qual que é. Olha, galera, insana, gente. Tem até um astronauta aqui, ó. Que loucura. Pô, eu quero empinar igual o maluquinho tá fazendo aqui, ó. Caraca, o cara tá no grau aqui, ali, velho. Olha aqui, Lipe, ó. Porra. Ai, caramba. Não, empina a bike. Ah, caí. Nossa senhora, foi atropelado. Pô, velho, fui fazer graça e esborrachei aqui. Dá um grau aqui. Nossa que isso, senhora, mano. Calma aí, pessoal. Acidente, desculpa. Ô, carro, respeita o ciclista aí, ô vacilão. Pra cá, gente. Vou trollar todo mundo, ó. Vou fingir que eu vou virar e não vou virar. Nossa, pior que os caras foram, velho. Caramba. Beleza. Salve, FMS Salles. Vamos que vamos. Aí, chegamos aqui. Ih, velho, é uma lojinha bem simples, hein, ó. Ih, não é aqui não, velho. What the fuck? É aqui, ó. Que isso? É aqui, ó. É simples, mano. Ainda bem, eu tô pobre mesmo. É uma lojinha assim, é pra todo mundo poder usar, hein? Comprar. Batendo, meu Deus do céu, velho. Tem até uma mulher ali, ó, com... Não é uma mulher? É o Lipe aquele ali, velho? Uma camiseta... Eu queria pegar uma camiseta normalzona pra colocar o símbolo do comando, tá ligado? Aí, galera, essa aqui é a nova camiseta... Eita, nós, velho. Vacilo. Nova camiseta do comando. Ô, tem uns caras que ficaram laranja. Por quê? Ah, tá bom. O que importa é ter o símbolo ali. Que louco, velho. É, dois modelos, né, gente? Que loucura. Não sei, pessoal, que eu... Tem um cara de bicicleta aqui dentro, velho. O que virou isso aqui? Olha só, galera, não tem acessório. Achou? Ah, então vamos voltar, pera aí. Eu vou tirar essa corrente porque ela tá atrapalhando o meu símbolo ali. Não, deixa quieto, então não preciso de capacete não, tá bom assim. Beleza. Vamos colocar aqui, ó, relógio, velho. Que relógio que é, rapaz? Ah, vai, um relógio esportivo azul, braceletes, caraca, tanta coisa. Pô, olha esse aqui, espinhudo, gostei, hein? Eu tô pronto pro encontro, bora. Por enquanto não, passei aqui. Agora eu não sei nem qual que é a minha bicicleta. Deve ser essa aqui que tá de pé. Beleza, deve ser essa. Ele subiu na bike, é minha então. Vamos se organizar aqui. Eita, polícia. Qual que é a minha. Ah, alguém pegou minha bike. Ah, não. Nossa. Tem polícia aí. Caraca, galera. Bom, beleza, gente. No 90% aqui estão caracterizados, né? O resto aí acho que não conseguiu, sei não lá. Não conseguiu. Mas beleza, vamos pro nosso primeiro tour aqui de bike. Bora, galera. Bora, boa. Gente. Carreata da bike aqui tá indo insano, hein? Todo mundo pulando os carros, ó. Vamos ver se vocês vão pular. Ninguém pulou, velho. Nossa. Nossa, olha a zoeira lá atrás. Tô vendo, hein? Tô vendo tudo isso aí. Ó, eu vou ir de boa, velho. Eu só vou segurando o X, tá ligado? Não vou nem... Não vou nem acelerar muito. Só botaram minha bicicleta. Nossa, velho. Que isso? Tiraram no pneu, velho. Assim? Ah, para, mano. Furaram o pneu da tua bicicleta, velho? Tá de sacanagem. Pô, sacanagem quem fez isso aí. Como é que consegue? Enquanto a gente tava trocando a roupa ali. Como é que é? Ah, nem pula. Enquanto a gente tava trocando a roupa, acho que alguém atirou. É, verdade. Nossa, só a galera vindo aí. Imagina quando tiver um encontro de carreta aqui, velho. O negócio vai ser louco, hein? Quem será que foi o criminoso, gente? Se alguém viu alguma coisa, escreve aí nos comentários que esse cara vai ser punido, hein? Só acho. Suspense, a gente tem que chegar lá... É, inteiro, né? Com a bicicleta inteira, menos o canário. Ó, manobrinha aqui, ó, no... olha! Caraca, velho! Ficou bonito isso aqui, hein? Depois eu vou dar uma trabalhada no modo editor lá, velho. Fazer uns filmezinhos legal aqui, ó. Eu nem tava olhando pra trás. Mas, ó, galera, aonde que a gente tá indo? A gente vai em dois locais. O primeiro, a gente vai nesse vídeo e depois a gente vai pra um outro local que vai ser mais...
radical, digamos assim, no segundo vídeo. Então vai ter dois vídeos essa semana de bike. A gente tem que aproveitar as classes e aproveitar ao máximo, né? Senão se a gente faz só um vídeo, não dá tempo de fazer tanta coisa. Vambora. Sim. Primeiro local aqui é bem simplesinho. Pô, velho, esse sneaker aí tá empinando a bicicleta direto. Eu não consigo fazer igual ele, eu caio. Aí, ó. Você tá ligado como é que... Você tá pulando e pegando a inclinação ou tu tá só colocando o analógico pra cima e pra baixo? Só pra cima e pra baixo. Peraí. Ah, tá, tá. Tem que pular? Ah, dá pra ir pulando, mas é difícil controlar. Dá pra ir pulando, mas é difícil. É que daí, sei lá, né, velho? O cara controla, ele vai andando um tempão, velho. Tem que ter equilíbrio. Ai, nossa, quase caí. Ó, aqui tá da hora, hein? Eu acho legal essas trilhas. Agora vai começar a ficar... Ai, não, não, quase caí. Quase me empurraram, seus bandidos. Aí, ó, só no grau. Não, caí. Minha nossa. Pô, não dá pra dar uma esperada aí, porque tem muita gente pra trás aí também. Ah, tá. A galera tá lá embaixo, vamos esperar aqui. Tem muita gente aqui pra trás mesmo. Tipo, canal. Nossa, foi mal, canal. Até esqueci que tua bike tava zoada. Aí, eu tô chegando aqui. Pô, tem que trazer uma bombinha pra encher o pneu aí. Né, mano? Pneu reserva. Só dá pra chegar empinando aí. Meu, o Canário tá com uma roupa colorida, acho que dá pra identificar ele aí, ó. Aí, nossa, ó, o Canário sofreu. Ô, que isso? Ali, ó. Ó, o Canário empinando aí, velho. Ô, pra mim não tá furado teu pneu, não, velho. Não, bora. Mas, ó, pra mim tá, ó, pra mim tá. Tô, tá vendo? Eu tô do seu lado, ó. Vou ficar pra trás de todo mundo, ó. Ah, ó, tá. Pra mim tá meio que afundando, nossa. Tá ligado? É, então. Ah, é mesmo, tá meio afundando mesmo. Achei que tava só no aro, tá ligado? Eu também. Ai, bom. Nossa, caí! Não, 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 não! Não, segura eu, galera! Não! Aí, eu tô vivo, eu tô vivo. Aí, minha bike tá ali. Foi muito lindo isso. Nossa, velho, eu quase caí. Não, não, não! Quase que a bicicleta caiu, velho. Você é louco? Cara, foi muito lindo isso, mano. Beleza. Ó, galera, o primeiro destino nosso aqui, o primeiro de muitos, né? Foi esse ponto aqui. Isso daqui é o quê? Isso daqui é um... Como que é o nome disso? Uma represa, né? É um ponto bem alto e tem uma trilhazinha legal pra gente fazer aqui, ó. Do lado do rio. Vamos andando aí, velho. Não vamos nem parar. Depois a gente volta. Montanha. Vamos pular todo mundo aqui, ó. Pera aí. Não, aqui não dá, não. Eita. O cara tá rápido aqui, hein? Velho, no final... Ah, não. Não vai dar certo, vocês aí. Eu ia falar pra todo mundo pular na água, mas a gente vai querer usar de novo, ó. A bike. Pneuzinho aqui. Não é feito pro off-road. Na verdade, é feito, mas... Aê, chegamos aqui nos tubos. Vamos tentar estacionar a bike aqui. Tentar deixar tudo organizado. Pera aí, pera aí. Ai, minha nossa. Meu Deus do céu, que insanidade. Cara, imagina um encontro de BMX, então. Já tá todo mundo louco aqui. Nossa. Quem sabe, né, gente? Quem sabe. Tive uma outra ideia de última hora, velho. Vem cá, todo mundo sobe. Nem que perca a bicicleta, depois a gente pega de novo. Vamos ver. Ih, canário. Sei não se vai conseguir subir, hein? Ixi, acabou agora. Nossa, é pesado aqui, hein? Ai, meu filho. Boa. Ai, caí da bike. Eita, mas... Tô subindo empinando aqui. Ah, caí. É. Nossa. A bicicleta tá descendo. Não. Bora, bora, bora. Sobe. Aí fazendo zigue-zague, hein? Não consegue? Nem assim? Nossa, no topo da montanha. Velho, a minha ideia era subir nesse cano, mas eu acho que não vai rolar, né? Calma, gente, calma. Vamos derrubar aqui. Nossa. Não dá pra subir no cano, né, velho? Não sei se... Eita, esse aqui vai arriscar, né, velho? Tipo, soltar rio bem aqui no cantinho, ó. Tá ligado? É, eu tentei, mas não rolou, não. Ah. Tá, mas vamos fazer uma descida épica, só vamos esperar o canário. Será que você vai conseguir subir aí, canário? Cheguei. Chegou? Não, aí tem um cara lá embaixo. Quem tem um cara lá embaixo, é o Del Costa. Não, ele tá subindo, é o Del Costa. Esperar ele aí, daí a gente vai descer todo mundo. Já vamos posicionar as bikes aqui. Calma, galera. Nossa, não, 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 que isso? Peraí. Eita. Minha bike quebrou, e agora? Poxa. Pera aí, calma aí. Não, não, o Luiz Felipe mandou. Vocês viram a roupa do JP? Pô, velho, esse cara não para de empurrar. Aí, para de empurrar aí, mano, por favor. Tá mó da hora. Tem um que já desceu, velho. Só sei disso lá no mapa. Foi sem querer, eu acho. Eu acho que foi sem querer. Ah, Mateuzinho. Tá todo mundo pronto aí já? Eu tô preparado. Ó, eu vou gravar essa aqui, vai. Então, pode ir, canário. Vai, galera, no 3, hein? 2, 3 e foi! Nossa, foi até uma granada ali, velho. Nossa! Uhum. Nossa, isso, galera! Tem um cara na contramão, cuidado! Que isso, que da hora, velho. Pula, pula, pula. Dá um mortal. Não, mortal não vai rolar aqui, não.
Já percebi mano, isso. Velho, teve um cara voando aqui. Nossa senhora, todo mundo caindo no paredão aqui, ó. Que é isso, mano? Ah, cara. Meu Deus, todo mundo caindo no paredão. Nossa. Minha nossa, acho gente. Que serviram pra... Oh, vou roubar a bicicleta de alguém aqui, eu não vou caminhar não. Boa ideia, velho, boa ideia. Não tem, bicicleta não tem dono, velho, infelizmente. Ah lá, teve o assassino, teve lá droga. Roubaram a minha bicicleta e a bicicleta que eu peguei não funcionava lá, nem se mexe. Oh. Cara. Caraca, velho. Loucura. Beleza, galera. Esse aqui foi a primeira parte do nosso encontro de bikes. Então, agora a gente vai se organizar. Quem tá sem bicicleta vai pegar uma nova. Pra gente fazer aqui a continuação do nosso passeio. Até a minha quebrou, velho. Ah, o Arthur Bonfá é dele, esse aqui. Ele travou a bike. Não era minha, não. Eu tava roubando a bike de alguém. Nossa, que coisa épica que eu vi. É isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece aí de deixar o like. Link do comando aí tá na descrição pra vocês entrarem lá e interagir também. E até o próximo vídeo. Valeu, gente!